Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Olha só, gente, estou aqui na sede do Facim. Estou falando baixo para não atrapalhar o pessoal que está concentrado, mas olha só, Juliano já está ali a posse. Daqui a pouco você vai de casa saber quem é que está sendo contemplado. Vamos só mostrar para vocês aqui, ó. Prêmio dessa semana, daqui a pouco, ó, tá aqui. R$1.000 em dinheiro, primeiro prêmio. Segundo prêmio também R$1.000, terceiro prêmio R$1.000, quarto prêmio ou essa Moto Bros ou R$13.000. Gente do céu, é maravilha demais. Agora no próximo domingo, tá aqui. Primeiro prêmio R$1.000, segundo e terceiro também R$1.000. Agora R$12.000 em dinheiro, tá aí. Rapaz, fazer o bem é bem facinho, rapaz. Basta vir aqui, você faz a sua doação, ainda concorre a prêmios. Vou mostrar aqui um pouco do trabalho do nosso amigo Juliano, né, que tá ali. Ações realizadas juntamente com o Lions Club de Floriano e toda a nossa regional. Nosso muito obrigado desde já, você que durante todo mês, durante todo ano, durante toda semana fez a sua doação, contribui com esses projetos maravilhosos, ajudando e beneficiando quem mais precisa, quem mais necessita. Nosso muito obrigado sempre. JC 24 horas já aqui fazendo a transmissão ao vivo. Amarelinho também já está ali no seu Instagram também fazendo a transmissão ao vivo. Já daremos início ao nosso sorteio. Olha a premiação que você vai estar marcando daqui a pouquinho. Confira aí no nosso VT. A premiação de hoje está sensacional, está show de bola. Pode rodar. Você que está nos acompanhando de casa, corre para conferir agora no Facim a premiação. E boa sorte. Portal JC, 24 horas para você.